Acontece. Vacilei. É muita coisa na cabeça, cara. Tem hora que você fica meio doido, mano. É muita coisa, muita variação na cabeça. Dá pra fazer uma igual. Dá pra fazer uma melhor, na verdade. Eu tinha 2,86, eu acho. Vocês viram? Na hora que ela foi soltar o leque. Eu quero 90. Isso. Vamos fazer só 90 pra cima, hein? Ajuda aí, ajuda aí, Shao. Ajuda aí, Shao Kahn. Isso, garoto. Isso aqui não vai dar 90. Vai dar 90. Bora, ajuda, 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 ajuda. Vai, vai, vai. Sem medo de agarrão. Quando eu dou o passo pra trás, galera, é que eu tô com medo de tomar agarrão, entendeu? Só que eu perco um pouquinho de tempo. Boa, 91, quase 90. Bora. O Liu Kang já é arriscado, porque se ele me der agarrão, eu perco muito tempo. Eu não consigo recuperar, não. Cara, ele soltou as bicicletas na cara, mano. Vamos, vamos, Jade, vamos, Jade, vamos, Jade. Sem roubar, Jade. Passinho pra trás que Jade agarrou, perde muito tempo. E ela agarra e você. E ainda, você ainda fica na. A vantagem é dela ainda. Os modelos estão trabalhando hoje, hein, coitados. Vou colocar mais. Galera, se inscreve aí. Deixa o gostei, manos. Essa corrida. Mano, deu nem 2 minutos, a gente já tá no cabal, cara. Essa corrida tá cabulosamente boa. Oxi, eu segurei. Tudo bem. 88, 88. Tá bom, tá bom. Eu segurei defesa ali, cara. Aqui que é o problema. Boa. Tem que conseguir puxar de primeira. Vai, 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 vai. Boa, Speed. Caramba, a gente chegou no segundo Endurance em 2,48, mano. Nossa, defendi. Mano do céu, que não é um susto. Ui, consegui. Ai, na pontinha do bigode. Ainda bem que ela não fez o bigode. Concentra. Vem, vem, Montaro. Abre defesa, Montaro. Oito segundos por round, se der tempo. RNG ruim, mano. Consegui recuperar um pouquinho. Não vai dar, mano. Que pena, cara. Ai, cara. Pegamos segundo lugar, eu acho. Não.